Aqui vai. Gente de Deus. Olha o tempo. Olha isso. Olha o avião no meio das nuvens. Que lindo. Olha, teve que mudar de rota. Gente, vai chover muito aqui. Muito. Para o avião mudar a rota desse jeito. Meu Deus. Vai chover muito. Muito, muito, gente. Muito, muito. Olha a minha flor aqui, ó. Como sempre, meu lugar, né? Só falta eu no vídeo. Vou fazer já, daqui a pouco, tá? Um vídeo com eu. Mas eu queria mostrar essa movimentação das nuvens para vocês. É muita chuva. Interessante, nunca um avião passou nessa rota. Barrado lá para o aeroporto, tá clareando. Aquela parte branca lá embaixo, assim, aqui tem muito fio aqui, né? Quando o céu tá mais claro, ali é perto do aeroporto. Eu moro bem perto do aeroporto. Mas aqui vai cair uma chuva boa. A minha orquídea. Aqui, minhas lindas. Ah, elas são lindas. Olha. Meus tesouros. Minha rosa. Linda. Minha orquídea. Escureceu tanto, gente, que acendeu a luz Mercúrio. Tá de noite aqui, gente do céu. A garoinha já tá vindo pra cá. Vamos ver o próximo avião, de onde ele virá. Acho que tá vindo a rota certa. Vai suspender, com certeza, a decolagem e a aterrissagem. Quando faz isso aqui, ó, suspende a decolagem e a aterrissagem. Esses fios aqui me incomodam. Tirou a visão de tudo, né? A luz do meu banheiro. Aí parou. A chuva, olha o barulho da chuva. A chuva vindo, ó. Que top! Nossa, que momento mais lindo! A chegada da chuva! Nossa! Nossa, que chuva linda, gente! O vizinho correndo. Ai, que delícia! Nossa, que chuva! Ah, tá indo pro aeroporto. Demais, né? Olha. Que show! Eu peguei a chuva chegando! Nunca aconteceu isso! Que coisa linda! Adorei! Ai! Demais! Demais, demais, demais! Nossa, foi o melhor vídeo que eu fiz até hoje. Tô na chuva. Que lindo! Ai, que lindo! Pra vocês, de presente esse vídeo. Único, hein? Único. Muita chuva.